Caraca, eu saí da minha casa pra dar um ar fresco, né? Ver o sol bonito. Ai, caraca. Árvores verdes e... que aquilo ali? Pera. Árvore roxa? Que estranho. Eu não vou voltar pra minha casa. Pera. Por que a tela tá ficando preta? Mas o que é isso? Por que tá muito escuro? Ai, tô começando a ter sono. Ai. Ai. Onde eu tô? Hã? Pera aí. Eu ia pra minha casa, isso aqui não é minha casa. Esse lugar é estranho. Por que esse lugar é tão amarelo? Por que esse lugar é tão amarelo? Eu vou tentar sair daqui. Ué. Oi? Deixa eu sair. Ué, por que não tá indo? Ué. O que tá acontecendo? O que... Um papel? Pera, eu vou ver esse papel depois. Pera. Existem monstros nesse lugar? Como assim? Eu nunca vi um monstro na minha vida, não. Que isso? Bom, vamos continuar andando, né? Pera. Meu Deus do céu. Pera. Eu voltei? Pera, não é possível. Deixa eu ver aqui. Ué? O que tá acontecendo? Tá, eu vou ver esse papel aqui. Não existe saída? Não existe saída? Como assim? Tem que existir uma saída. Como assim? Eu quero ir pra minha casa tomar café da manhã e do nada eu fui aqui. Como que eu saio? Vamos lá, né? Negócio estranho que existe monstros. Mas que monstros são esses? Hã? Eu acho que eu tô sendo vigiado, hein? Tô começando a ficar com medo. Eu vou naquela direção. Vamos lá. Parece que esse lugar é infinito. Eu já vi isso aqui. Que estranho. Parece que esse corredor é infinito. Eu tô ficando com medo. Ai, meu Deus! Que monstro era aquele? Cara? Meu Deus! Cadê a saída? É infinito esse lugar. Ele tá vindo atrás de mim. Onde tá a saída? Ali. Vai. Como que eu saio? Ai, melhor quebrar isso aqui. Vou jogar uma coisa. Deixa eu jogar uma coisa rápido. Eu achei isso aqui, mas isso vai quebrar esse negócio realmente? Deixa eu olhar. Eu vou tirar aqui e eu vou olhar. Nossa, realmente funcionou. Realmente funcionou. Só que o monstro tá vindo. Vou pegar o negócio aqui quando tem mais problemas nesses negócios aqui. E também vou pesquisar o que é isso. Ai, meu Deus. Eu vou fugir. Eu vou lá pra minha casa e ver o que
O que que é essa coisa? Tá, gente, eu já tô na minha casa aqui. Tá, vou colocar... Eu quero saber o que que é backrooms. Eu quero saber o que que é backrooms. Backrooms. O que que é isso? Pera, deixa eu ver esse aqui, vídeo. Deixa eu ver esse vídeo aqui. 9 minutos. Espera que eu vou ver esse vídeo aqui. Esse vídeo é das backrooms. O nome daquele lugar que eu tava era backrooms. Isso que é backroom? Isso por acaso é backrooms? Pera, deixa eu olhar aqui. Eita! Essas aqui são as backrooms? Backrooms. Nossa. É esse lugar que eu tava. Então era isso que era backrooms? Meu Deus, eu tô com medo. Como é que a criatura aparecendo no meu lado? Eu acho que eu nunca vou esquecer desse dia. Eu acho que eu vou dormir. Isso foi uma longa de uma aventura. Aí eu vou dormir.